Muita bebida e baralho apostado, noite adentro numa distribuidora de bebidas. No meio do perde e ganha, um crime. Era sexta-feira, dia 8 de abril, aqui no Jardim Diamantina, região do setor Urias Magalhães. O van Romão, 42 anos, ele trabalhava nesta barbearia, que funcionava neste local. Ele morava aqui perto com a família. O pessoal resolveu jogar ali uma partidinha de baralho, de cartas. Estavam em três pessoas jogando. E aí resolveram apostar a cada partida R$ 2,50. R$ 2,50. Guarde bem esse valor. A cada vez que eles jogavam ali um ganhava, outros dois perdiam e era 2,50 casado na mesa. Estava jogando o Erisvan, o Idelson Silva Trindade, de 55 anos, servidor público municipal, prestes a aposentar. Eles estavam jogando até que o Erisvan começou a falar que o Idelson estaria roubando na partida, digamos assim. O Idelson negava. E aí, nisso, eles começaram uma discussão. E essa discussão logo se tornou uma briga, uma vias de fato. Logo o pessoal veio e apartou a briga, separou a briga. Eles estavam jogando nessa distribuidora que fica logo ao lado. Quando o pessoal apartou a briga. O Erisvan teria voltado e ido até o salão. No salão ele teria buscado uma faca. Ele retorna e a discussão continua. A briga continua. Logo eles entram em vias de fato novamente. Foi aí que, pelo que dizem a testemunha, as testemunhas, o Idelson teria tentado jogar uma garrafa contra o Erisvan. Antes mesmo que ele concluísse o que ele tentaria fazer, o Erisvan teria com um único golpe sacado a faca e acertado a vítima na região do tórax. O único golpe foi responsável pela morte dele. A vítima morava no setor Urias Magalhães, bem próximo à distribuidora. Ele trabalhava no cais da Vila Nova. O investigado, logo após o crime, se mudou para o setor Granja Cruzeiro do Sul, também na mesma região. A polícia encontrou o suspeito porque monitorou uma parente dele, que trabalhava num estabelecimento próximo ao local do crime. O investigado, aí, após o cometimento do crime, ele, ele se mudou da residência onde ele morava, fechou o estabelecimento comercial onde ele mantinha. É, tinha uma barbearia ali ao lado do, do, de onde aconteceu o homicídio. E a Polícia Civil, é, com o intuito de realizar a prisão dele, porque foi verificado que ele poderia estar deixando o Estado de Goiás, representou pela prisão preventiva dele. E após diversas diligências policiais, é, encontramos o um investigado escondido em uma casa ali na região do Shopping Passeio das Águas. O suspeito confessou o crime, mas alega que agiu em legítima defesa. Ele disse que a vítima teria lhe dado um soco no rosto e também jogado objetos contra ele. A polícia deve indiciá-lo por homicídio qualificado por motivo fútil. O investigado ele segue preso, o inquérito policial vai ser concluído aqui na próxima sexta-feira, será encaminhado ao poder judiciário, estando à disposição do poder judiciário. Ele está sendo indiciado por homicídio qualificado por motivo fútil.